Depois de 9 meses, o meu sonho foi realizado. Isso mesmo, pessoal. Acho que vocês já sabem do que eu estou falando. Chegamos a 50 inscritos. Mano, eu tô sem palavras, velho. Eu tô sem palavras, mano. Porque isso é um marco muito bom, né? Pra um canal que tá começando agora, né? Entre aspas. Porque, velho, do Basicali até Fair Legends mudou muita coisa, mano. Eu ganhei mais views, eu ganhei mais inscritos, vocês gostaram mais. Então, cara, mano, o especial de hoje vai ser só um bate-papo mesmo. Eu não quero fazer vídeo longo, porque todo especial que eu faço é vídeo longo e vocês acabam não gostando. Então, vai ser só especial mesmo, normal, tá? Eu vou estar deixando uma gameplay de fundo conversando com vocês, beleza? Bom, pessoal, eu cheguei a 50 inscritos alguns dias e eu estava esperando a hora certa e eu estar gravando um vídeo aqui com vocês, beleza, pessoal? Bom, pessoal, eu tenho 50 inscritos, então eu acho que é o bastante para eu estar fazendo uma coisa, que é, nesse vídeo, eu quero que você deixe nos comentários perguntas sobre mim, tipo, faz uma pergunta aí no comentário, uma pergunta aleatória, tá ligado? Uma pergunta sobre a FLS, qualquer coisa. Só faz uma pergunta em comentário, beleza? Que provavelmente eu vou fazer um vídeo respondendo, tá? Então, pessoal, eu só tenho a agradecer a vocês por vocês verem meus vídeos, tá? E eu tô também tentando editar da melhor forma os vídeos, tentando postar quando eu quero. Às vezes a frequência de vídeo não é boa, mas eu tento, cara, eu tento. Parece que não, mas eu tento. Tô dando mais qualidade aí pro canal, como vocês poderam ver também. Eu tô gravando os vídeos 1080p, 60fps. Vocês verem a melhor qualidade, tá? Então, pessoal, eu agradeço muito a você que está vendo esse vídeo. Se caso você me acompanhava desde a época do Basicali, mano. Porque a época do Basicali foi boa. Só que eu acho que não deu muito certo, pessoal. Sinceramente, mano, basicamente eu acho que não deu certo aqui no canal, beleza? Cara, eu não sei nem o que falar, mano. Tô muito feliz, porque esses dias aí eu falei, mano. No vídeo do para-choque do Miata, eu falei, mano, vou chegar a 50 inscritos e 5 mil views. Eu cheguei a 5.600 e poucas vezes, vou estar deixando aí na tela, vou mostrar pra vocês. E 50 inscritos, finalmente, pessoal. Vocês conseguiram realizar meu sonho, né? Então eu vou tentar postar mais vídeo no canal sobre, né, por causa disso, que vocês merecem. Que, cara, eu sei que 50 inscritos, nossa, você tá comemorando só 50 inscritos é muito pouco, mas, cara, pra mim é muito. Pra mim, que, tipo, é o primeiro canal do YouTube que eu criei na minha vida. E uma coisa legal também, que eu acho que eu tenho mais inscrito do que vídeo. Não, acho que isso é uma coisa óbvia, né, mano? Tá ligado? Só que eu gravei poucos vídeos e eu achei legal. Tá ligado? Com poucos vídeos e já consegui. Assim, poucos entre aspas. Tem uns 40 vídeos aí no canal, né? Eu já consegui 50 inscritos, mano. Então, desculpa aí por ter, tipo, falei errado, ou falei alguma coisa que ofendeu vocês, que deixaram vocês com raiva. Desculpa por tudo, por alguma coisa que eu fiz. Beleza? Eu não sei se eu vou continuar trazendo FRLEDs aqui para o canal. Pode ser que eu comece a trazer outro tipo de conteúdo. Vocês perceberam até na descrição do meu canal que eu falo que eu trago jogos de grift, gameplay de jogos, focado em FRLEDs, mas possa ser que isso mude, tá? E, cara, muito obrigado por assistir esse vídeo. O vídeo já vai terminando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É só pra agradecer mesmo, né, ao especial aí, por vocês estar me ajudando. Vai saber que um dia chega a 1000 inscritos, né, mano? Galera, tem uma novidade que eu tô querendo contar para vocês, que é o motivo de eu não estar postando vídeo, só que eu não sei se eu devo contar, beleza? Se você quer saber muito do que eu quero falar agora, você vai deixar aí nos comentários, beleza? Você que é chato, né? Deixa aí nos comentários isso aqui. Mano, eu tenho que tirar a dúvida de vocês, tá ligado? Eu vou fazer uma coisa sem ter
meio que a permissão de vocês, né? Posso estar fazendo errado. Então, se vocês querem saber, mano, deixem nos comentários, beleza? Bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Essa gameplay aqui eu tô fazendo agora, beleza? Não é uma gameplay que eu gravei, tô fazendo agora, conversando com vocês. E deixem nos comentários aí, perguntas sobre o canal, quando você criou, por que você teve ideia de criar o canal, beleza? Que eu gosto disso. Eu gosto disso, né? E, mano, eu falei, sei lá, 2 minutos atrás que o vídeo tá terminando por aqui e não acabou ainda. Mas é isso, pessoal. Um vídeo muito curto. E não muito curto, mas um vídeo só pra falar com vocês mesmo, tá? E, mano, só tenho a agradecer.